Ô, Kézio, a gente tem visto surgir muitas startups aí no mundo todo, né? Até hoje, às vezes, eu fico perguntando, startup é só uma empresa nova que está surgindo, né? E tem gente até copiando, tem gente até copiando. Então, sempre teve startup, né? Que a gente fala, não, startup é um negócio disruptivo, né? Enfim, não vamos entrar no debate disso, mas comentar assim, tem muita empresa de tecnologia nova, essas famosas startups, entrando no segmento de comércio exterior, né? Você tem ali empresas para fazer bid de frete, empresas para tracking de carga, logística, alguns são parceiros nossos, inclusive, né, de rastreamento de carga, para dar visibilidade da logística internacional, e muitas outras locais também. Como você vê esse cenário? Você tem visto isso como algo positivo? Você acha que... Qual o cuidado que um cliente, na sua visão, tem que ter ao escolher um produto de uma startup, né? Porque o próprio nome diz, a empresa está começando, pode não ir para frente, pode... O índice de sucesso de startup é baixíssimo em termos percentual. Então, eu estou confiando algo estratégico da minha empresa a algo efêmero, né? Não estou dizendo que as startups quebram, não é isso. Eu estou dizendo que são índices de mercado, né? Que essas empresas são startups. Tem um risco alto. Tem um risco alto para quem contrata. Qual a sua visão disso? Olha, Cláudio, eu acho que sempre que eu estou comprando um produto de uma startup, eu tenho alguma precaução, porque eu venho de uma geração que as empresas levam um certo tempo para se consolidar. E hoje, poxa, eu fui usuário do Uber, eu vi o Uber brigando por cliente a TAP e vejo o Uber hoje esperando meia hora e não tendo um carro. Então, eu acho que qualquer startup está sujeita a isso, a crescer e a, às vezes, perder força. Então, quando você coloca um produto de uma startup no seu negócio, é importante você avaliar bem se aquela startup tem gás para dar segmento, e se em algum momento não for mais viável para você, se você tem um plano B, né? Porque a startup por si só, ela pode virar um unicórnio, mas pode virar história. Esse caso do Uber aí, né, que já é notório aí, referente à qualidade, né, caiu bastante. Hoje para você buscar um Uber hoje é 20 minutos, 30 minutos e caro, né? Mas a gente observa que o governo tem uma mãozinha nisso, né? Porque o Brasil, ele não é muito competitivo e é um país burocrático, né? No caso, hoje o custo do Brasil é muito alto, né? Então, o caso do Uber é um caso especial, porque basicamente foi por conta de decisões judiciais. O Uber Eats foi embora por causa disso. Exatamente. Mas olha só, a parte das startups, Jarbas, ela acho que até transcende a questão de governo, acho que é o próprio conceito de negócio. Então, só recapitulando, eu fundei uma startup, logo o primeiro passo é eu buscar um investidor. Então, o que eu vou ter? Um negócio disruptivo que vai queimar a caixa do investidor para crescer, para valer mais, para trazer uma segunda rodada de investidor, para queimar caixa, e esse queimar caixa eu geralmente vou prestar um serviço independente de quanto ele me custa. Então eu vou destruir algo tradicional para colocar algo inovador, que um dia vai ter que dar lucro. E para dar lucro ele vai ter custos, como o anterior que quebrou vai ter, como o taxista tinha. E agora tá aí, a empresa disruptiva custando mais caro do que tinha antes, com um serviço pior. E aí? Né? Então é uma coisa que eu vejo o seguinte, se você, não sei se o Kézio concorda com essa minha visão, se você tem um negócio, uma área da sua empresa que é crítica, que trata de dados críticos, cuidado. Né? Netflix ou empresa de streaming, eu não vou citar nome porque não tem ninguém patrocinando a gente também, não vou fazer propaganda gratuita, mas de qualquer forma, uma empresa X de streaming, se que eu pago 30, 40 reais por mês, não sei o preço, não funcionar, eu troco. Tá fácil. Eu cancelo, mês que vem assino outra. Se for a empresa que te dá os dados fiscais de NCM. Então, e aí? Pois é.